Segunda-feira, 2 de maio, traz os mais recentes PMIs de manufatura. Este é o Economic Calendar. Os mercados estarão fechados no Reino Unido, pois é feriado May Day. E o primeiro item da agenda é a confiança empresarial do Banco Nacional da Austrália, a 1h30 da manhã. O índice subiu para o maior nível em 9 meses em março, pois um maior otimismo sobre os setores de serviços, manufatura e transporte reverteram as quedas em mineração e varejo. As vendas no varejo da Suíça de março saem às 7h15. As vendas têm caído em uma base anual pelos últimos 7 meses. O PMI de manufatura da Suíça de abril sai às 7h30. O índice disparou para o maior nível em 14 meses em março, pois foi registrada a expansão na maioria dos subsetores. A estimativa final do PMI de manufatura da zona euro de abril estará disponível às 8. A estimativa preliminar sugere que o índice ficou praticamente inalterado, pois dados mais fracos da França reverteram aumentos em outras economias da zona euro. Em seguida, 1h30 da tarde, hora de Greenwich, teremos o PMI de manufatura do Canadá de abril. O índice ficou positivo em março e tinha passado 7 meses abaixo da marca de 50 pontos, que indica crescimento. O aguardado PMI de manufatura ISM dos Estados Unidos de abril segue às 2. Assim como o índice do vizinho Canadá, o PMI dos Estados Unidos também subiu acima dos 50 pontos em março, após 4 meses no vermelho. Há um intervalo na agenda até 1h45 da manhã, quando o PMI de manufatura Caixin da China de abril será publicado. O índice cresceu mais do que o esperado em março e agora está no seu maior nível em mais de um ano. Um evento muito importante para traders de dólar australiano encerra a agenda, quando o Banco da Reserva da Austrália divulgará sua mais recente decisão de política monetária às 4h30. As taxas de juros têm permanecido no mesmo nível pelos últimos 12 meses e os traders não esperam mudanças dessa vez. Eu sou Jessica Walker e este foi o Economic Calendar de segunda-feira. Voltaremos com o resumo dos anúncios de terça-feira. Até mais!